O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Começa agora Jornal em Foque, manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Olá, bom dia, amigos internautas do BocNews. Nós estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foque, manhã de notícias. E nesta quarta-feira, 26 de outubro, recebendo com muito prazer aqui nos estúdios da BocNews TV, o presidente da Associação dos Cirurgiões Dentistas da Baixada Santista, Dr. Oswaldo Sérvulo da Cunha. Bom dia, Dr. Sérvulo. Prazer em recebê-lo. Bom dia, Francisco. É uma satisfação muito grande estar aqui com você nesse programa muito conceituado e Obrigado. poder conversar, trocar algumas ideias sobre a odontologia. Sem dúvida. Os cirurgiões dentistas, afinal, comemoraram a sua data no dia de ontem, 25 de outubro, que é o dia consagrado ao cirurgião dentista. E no programa de hoje, nós vamos contar também com a participação do presidente do Conselho Regional de Odontologia, só que online, o ex-vereador à Câmara Municipal de Santos, Brás Antunes Matos Neto, e que, inclusive, ocupa a função de secretário adjunto da pasta de empreendedorismo, economia criativa e turismo na Prefeitura Municipal de Santos. Então, logo, o Brás estabelece o contato conosco. Já estabeleceu? Então, se já estabeleceu, queria cumprimentá-lo, Brás. Bom dia, muito obrigado pela sua presença. Bom dia, Chico. Que prazer aí estar com você, com o Oswaldo, nessa manhã ensolarada aqui Sim. e que seja um bom programa. Prazer em rever, mesmo que virtualmente. Tá Saudades. certo. O prazer é nosso. Vereador Brás Antunes Matos Neto, tive a oportunidade ao longo da minha carreira de entrevistá-lo por diversas vezes na condição de vereador, como que foi vereador. E ainda é, acho que exerce ainda eventualmente a vereança em Santos. Muito bem, mas eu queria, antes de começarmos a entrevistar o doutor Oswaldo e também o doutor Brás, eu queria chamar agora o colega jornalista Fernando de Maria, que está lá na redação do BocNews, e de lá ele vai nos trazer as principais notícias e destaques do dia de hoje. Bom dia, Fernando. Obrigado pela presença. Bom dia, Chico. Bom dia aos nossos convidados. Eu vou sempre pelas redes sociais, no nosso Facebook, facebook.com.br, nosso canal no YouTube, youtube.com.br, Rádio BocNews, também pelo site bocnews.com, e pelo nosso Twitter, arroba BocNews, e demais redes sociais. Hoje que é o dia da Cruz Vermelha, dia do trabalhador da construção civil. Confiança da construção cai 0,8 ponto em outubro, informa a FGV. Mega Sena sorteia nesta quarta um prêmio acumulado de 115 milhões de reais. Milton Nascimento chega aos 80 anos. Jogo polêmico e sem VAR acionado, Santos perde o Flamengo no Maracanã. E Palmeiras vence o Atlético Paranaense e pode ser campeão brasileiro hoje. Situação nas estradas, nesse momento, lentidão entre os quilômetros 56 ao 52, né, Imigrantes, em direção a São Paulo. Lentidão na chegada ao litoral, entre os quilômetros 59 ao 62, e na chegada a São Paulo, entre os quilômetros 13 ao 10. Situação das balsas: cinco embarcações operam neste momento, com 35 minutos de espera do lado de Santos e 35 também do lado de Guarujá. Lembrando que entre 2 e 3 horas da tarde, a operação vai ser interrompida em razão da saída da embarcação CMA CGM Vela, de bandeira alemã, que está atacando o terminal da Santos Brasil. Então, entre 2 e 3 horas da tarde, o sistema de travessia de balsa estará interrompido. É importante as pessoas não irem para a fila nesse horário. Nós queremos já praticar, neste momento, como é que está a situação, essa bela imagem do estuário de Santos, e as câmeras da Prefeitura de Santos mostrando aí as intervenções, Rua Goiás, também a Rua Constituição, enfim, também temos problemas na Rua Campos Melo,
problemas não faltam, Chico. É verdade, Fernando. Muito obrigado pelas principais notícias e destaques do dia de hoje. Agora, o jogo do Santos não foi polêmico, não. Simplesmente o árbitro não marcou um pênalti escandaloso a favor do Santos. O jogo estava no final do primeiro tempo, 0-0. E no contragolpe, o Flamengo fez o gol no finalzinho do primeiro tempo. Ou seja, o gol teria que ser anulado e o pênalti marcado. E o juiz não teve sequer a capacidade de consultar o VAR. Ele estava a 4 metros, 5 metros do lance. Um lance límpido, claríssimo. E ele prejudicou muito o Santos. Tanto prejudicou que já foi afastado, inclusive. O árbitro de ontem já foi afastado pela CBF. Providência inócua. Mas, enfim, é alguma coisa. O Santos realmente foi mais uma vez prejudicado. Mas, de qualquer maneira, o tema hoje não é futebol, viu, doutor Oswaldo? Eu sei que o senhor é santista, o Braz também, o Aldo também, enfim, a toda uma equipe de santistas aqui. O tema hoje é exatamente odontologia. E ontem foi o dia consagrado aos cirurgiões dentistas, dia 25 de outubro. E a gente sabe perfeitamente que a odontologia avançou muito nos últimos anos. Hoje, as conquistas do setor são, sem dúvida nenhuma, inúmeras. Inclusive, aquele velho bordão da categoria, né? É uma grande verdade, que a saúde começa pela boca. Então, isso é muito importante. Por isso, este programa em especial em homenagem aos cirurgiões dentistas. E por isso mesmo, doutor Oswaldo, eu queria começar essa entrevista, esse bate-papo, perguntando ao senhor. Os cirurgiões dentistas têm o que comemorar? Sim, sem dúvida nenhuma, Chico. Os cirurgiões dentistas têm muito a comemorar nessa data, né? Afinal de contas, estamos trabalhando com pessoas. A odontologia no Brasil é uma odontologia reconhecida em todo o mundo. Temos cirurgiões dentistas altamente capacitados. A tecnologia nos ajuda muito hoje, né? Algumas especialidades evoluíram muito dentro da odontologia, né? Então, hoje temos condições de dar uma excelência de tratamento odontológico. Então, temos muito a comemorar. Muito bem. Queria ouvir agora o presidente do Conselho Regional de Odontologia, Braz Antunes Matos Neto, já que nós temos no estado de São Paulo cerca de 110 mil profissionais cirurgiões dentistas. Esse contingente, Braz, tem o que comemorar no dia do consagrado aos cirurgiões dentistas? Ou falta muita coisa ainda? Chico, antes de responder sua pergunta, uma saudação especial aí ao Fernando e Maria, né? Sim. Ao Aldo Neto. E também dizer para você que eu fiquei muito triste de ontem o nosso clube do coração ter perdido injustamente, né? É verdade. Bom, Chico, a odontologia tem sim muito o que comemorar, né? Principalmente porque o seu trabalho voltado à área da saúde, ele, né? Então, por exemplo, o que a gente comemora hoje é a ciência aliada à tecnologia, né? Sim. Ela devolve ao paciente, ou ela coloca o paciente em condições melhores do que antigamente, né? Que eram atendimentos dessa época do Tiradentes mais extracionista, né? Hoje nós temos aí os scanners, nós temos os alinhadores, nós temos o advento dos implantes já há muitos anos. Sim. Mas que fornece uma situação muito importante para o paciente. Então, temos que comemorar, temos rios, né, como torções. Muito bem. Temos, e realmente os avanços são inúmeros, eu acho que isso é inegável. Agora, por outro lado, doutor Oswaldo, veja, nós temos esse avanço, aliado à tecnologia, à ciência, ao conhecimento. Mas eu queria perguntar ao senhor a respeito do ensino da odontologia. O senhor diria que hoje o ensino da odontologia é adequado? Os profissionais, os recém-formados, saem preparados para atender a população, sobretudo a população mais carente, que muitas vezes é aquela que não pode, evidentemente, pagar uma consulta particular, etc. e precisa do atendimento público. O que o senhor acha? Então, Chico, a formação odontológica, hoje nós temos uma enorme quantidade de faculdades de odontologia, né? Tanto que hoje está sendo estudado
pelo Conselho Federal de Odontologia, juntamente com a participação do Braz, que é presidente do Conselho Regional de Odontologia, uma limitação na abertura de novas faculdades, não é? Porque isso, em vez de ajudar o cirurgião dentista, ele vai ao contrário, né? Porque é uma grande formação de um grande número de profissionais, né? E que eles ficam, na maior parte do tempo, concentrados nos grandes centros. Sim. Né? E isso dificulta, obviamente, o trabalho para o cirurgião dentista. Né? Bom, em relação à parte científica, à formação do cirurgião dentista, nós temos excelentes faculdades, não é? Que formam esses profissionais. Tivemos um grande problema agora com a pandemia, que prejudicou em muito a formação desses profissionais. Né? Imagine uma faculdade de medicina, uma faculdade de odontologia com ensino à distância. Meu Deus! Não é? Então foi um período assim, muito difícil para isso. Então, nós dentro da Associação dos Cirurgiões Dentistas de Santos tivemos uma ideia, inclusive, que foi de fazer um curso de clínica integrada, não é, para que pudéssemos ajudar a esses recém-formados, que eles tivessem uma oportunidade maior de ter contato, não é, com clientes no atendimento, que foi uma dificuldade que eles tiveram nesse período da pandemia. Né? Então, houve realmente um prejuízo para a odontologia, não só para a odontologia, não é, com a pandemia. Isso veio realmente prejudicar em muito a formação desses profissionais. Agora, dentro da rede pública, não é, a formação do cirurgião dentista, tanto para a rede pública quanto para a rede privada, né, o ensinamento é o mesmo. Sim. Então, a rede pública eu posso falar um pouco porque eu sou também o coordenador de saúde bucal do município de Santos. Né? Então, nós temos 92 cirurgiões dentistas dentro da rede, né, e dando um atendimento muito adequado, muito bom à população. Necessitamos de mais profissionais? Necessitamos de mais profissionais. Há pouco tempo tivemos um concurso, não é? E hoje pode-se chamar um número maior de profissionais para que possa suprir essa deficiência que nós temos, que é no tamanho da rede com poucos profissionais, não é? E dentro desse atendimento nós temos os centros de especialidades odontológicas também, não é? O centro de especialidades odontológicas, os CEOs, eles dão, como o próprio nome fala, um atendimento dentro de todas as especialidades odontológicas. Então, é um trabalho muito interessante. Então, o indivíduo ele é atendido na rede pública, ele tem necessidade de um tratamento de canal, ele tem necessidade de uma prótese, ele tem necessidade de um tratamento... E ele obtém isso na rede pública. Ele obtém isso na rede pública. Puxa, Oswaldo, mas ele obtém isso com muita facilidade? Não. Não, porque realmente, se você me perguntar, não há fila de espera, Oswaldo? Ah, a fila de espera, porque a procura é muito grande, não é? A procura é grande, o número de profissionais não é o suficiente para isso, né? Mas ele tem um atendimento muito bom dentro da rede pública. E esse atendimento muito bom da rede pública surgiu lá em 2004, quando Lula, presidente, criou o Brasil Sorridente. Sim. Então, o Brasil Sorridente, a odontologia chegou ao interior do Brasil, chegou em muitos lugares do Brasil que não se tinha odontologia, né? Inclusive a chegada dos CEOs a Santos deu-se o empenho do vereador Braz na época. Eu lembro disso. Que trouxe o CEO para Santos. De especialidades, inclusive. Exatamente. Eu lembro bem disso. Isso foi realmente muito importante, um avanço extraordinário. E agora, com relação, doutor Oswaldo, à emergência, no caso de Santos. Então, você disse que o número de profissionais é adequado, demora um pouco, tal, mas no caso de uma emergência, o atendimento então, é imediato. A emergência em Santos, inicialmente, dá-se nas UPAs. Né? Tá. Então a UPA tem um atendimento. Cada UPA tem um cirurgião dentista. A UPA da Zona Noroeste, não. Tá. Então, as outras UPAs têm cirurgiões dentistas que dão esse atendimento de emergência. E em cada unidade básica de saúde, há também um número de emergências
por dia que o cirurgião dentista que está lá trabalhando tem que atender, porque ele tem a agenda marcada, sim, mas ao mesmo tempo há um espaço para o atendimento de emergência. É, porque dor de dente é uma coisa insuportável, né? E de repente, uma hora para outra pode acontecer, a pessoa precisa desse atendimento. Mas, presidente Brás, esse trabalho desenvolvido quando o senhor foi vereador, exercia plenamente o mandato, foi muito importante na criação desses centros de especialidade. Né? Oi? Perdemos o áudio, perdemos a conexão com o presidente Brás, mas vamos continuando aqui com o doutor Oswaldo Cérebro da Cunha e chamar agora o colega jornalista Fernando de Maria, que certamente tem várias perguntas para o doutor Oswaldo. Fernando, por favor. Tem perguntas aqui dos nossos internautas, Chico. Pois não. O Aldo perguntando se é que o Brás agora, se o áudio dele não está funcionando, pode fazer aplicação de Botox. Márcio Gomes, qual a especialidade dentro da odontologia com maior gap de profissionais, ou seja, onde tem o maior número de profissionais? E eu gostaria que o doutor comentou a respeito da UPA da Zona Noroeste, porque não tem um profissional lá, porque é terceirizado, né? Então, os serviços hoje nas unidades são de entidades do terceiro setor, aí, ou seja, organizações sociais. Como que isso tem funcionado e por que não tem na Zona Noroeste? Esses profissionais são da Prefeitura de Santos, que atende emergência, ou são contratados pelas empresas do terceiro setor, aí, ou seja, como acontece nesse segmento? Gostaria de saber e entender o porquê não tem lá na Zona Noroeste no momento. Então, na Zona Noroeste, não tem um profissional, porque na época da construção física, não houve esse espaço para que pudesse se montar os consultórios odontológicos. Eu sei que hoje tem estudos em relação a isso, da possibilidade de montagem de consultórios odontológicos na Zona Noroeste. Ampliação, né? Enfim. De ampliação. Agora, na Zona Leste, há o atendimento, também na Avenida Pedro Lessa também há o atendimento, não é? E esse atendimento ele se dá única e exclusivamente em emergência, não é? Em emergência. Eu lembro de uma época, só para não perder a oportunidade, de que havia o procedimento cirúrgico bucomaxilofacial lá na Zona Noroeste. Existe. Não. Esse atendimento existe até hoje lá no Hospital da Zona Noroeste. Lá nós temos 4 ou 5 cirurgiões bucomaxilofacial que dão atendimento a emergências nesse setor também. Tá. Então há algum atendimento? Sim, há algum atendimento. Não há atendimento na bucomaxilofacial, mas em procedimentos eletivos, não é? Claro. Então você quer fazer uma cirurgia, não é, de prognatismo, algo dessa forma, não existe no serviço público. Existe sim a emergência dentro da bucomaxilofacial. Um acidente, por exemplo. Exatamente. Um acidente, pessoal, teve um problema sério no rosto, nos dentes, então é levado para a Zona Noroeste, onde é atendido. Perfeitamente. Muito bem. E com relação à questão colocada sobre o Botox, porque essa parece, doutor Oswaldo, que é uma febre. Tem aqui, nós temos até, já entrevistamos alguns profissionais da área da odontologia aqui no programa, e que fazem hoje esse procedimento com o Botox tal chamada harmonização facial. Perfeito. Então, isso foi um tema de uma discussão muito grande dentro da odontologia, até que o Conselho Federal de Odontologia houve por bem aceitar esses procedimentos dentro da odontologia, né? Então, você tem casos realmente que o cirurgião dentista, dentro da harmonização facial, lança mão do Botox, né? O indivíduo que tem lá um problema de bruxismo, ranger de dentes, ou um problema de articulação temporomandibular, são realmente indicações de Botox dentro da odontologia. Mas não só esses dois casos que eu contei hoje, o cirurgião dentista lança mão do Botox também nessa parte da harmonização, não só da parte dental, mas na parte do rosto também. Então, isso se fosse uma cirurgia plástica?
mais ou menos. Toques, mais ou menos, né? Então, hoje, o cirurgião dentista, ele está autorizado a trabalhar dentro da área dele com botox. Eu acho que não são todos que trabalham dessa forma. Não, né? Não. Mesmo porque a necessidade do cirurgião dentista realmente se preparar. Porque isso ele não tem dentro da universidade, não é? Sim. Então isso ele tem que realmente, fora da universidade, procurar a forma dele se especializar na utilização do botox. Tá certo. Restabelecemos, Felipe, o áudio com o... Ainda não restabelecemos o áudio com o presidente do Conselho Regional de Odontologia, Braz Antunes Matos Neto. Mas, doutor Oswaldo, antes de passar para o Fernando, eu queria colocar ao senhor o seguinte. Algum tempo atrás, representantes do Conselho Regional de Medicina trouxeram um dado assim aterrador, eu diria. Num exame promovido pelo CREMESP com médicos recém-formados, 70% desses alunos não conseguiram identificar, diagnosticar um caso simples de infarto do miocárdio. Dado terrível. O que mostra bem a falta de preparo desses profissionais que, mesmo sem ter o número do CRM, exercem a profissão em postos de saúde, em unidades básicas, atendendo o cidadão. É aquela famosa fórmula, o cidadão chega passando mal com um infarto do miocárdio, não, isso é um mal-estar, toma aqui um remedinho e vai para casa, o cidadão vai para casa com um analgésico qualquer e depois vem a falecer, pois é, é assim, né? Infelizmente. Na odontologia, acontece assim, esse risco? Há esse risco? Então, dentro da odontologia, obviamente que nós encontramos profissionais mais capacitados que outros, não é? Isso é normal em todas as profissões. Então, o jovem se forma e vai exercer aquela capacitação que ele teve. Obviamente que há dificuldades em determinadas intervenções que o novo profissional vai fazer, não é? Então, negar para você que não, é tudo maravilhoso, o atendimento, o profissional sai da faculdade, ele está otimamente preparado para exercer a sua profissão. Não, ele vai ter que realmente continuar os seus estudos, né? Ele vai ter que procurar especializar-se, mesmo o indivíduo que vai continuar dentro de uma clínica geral, ele vai continuar a estudar, a se preparar para esse atendimento, não é? Então, essa é uma preocupação muito grande dentro da nossa Associação Sim. dos Cirurgiões Dentistas, não é? Hoje nós nós fomos eleitos na Associação dos Dentistas no começo da pandemia. Veja bem, tivemos grandes dificuldades, né? Porque é uma associação que você não pode funcionar. E a alma da associação, ela está ligada à parte científica. Então, nós passamos 2 anos via internet, com cursos, né, que foi para todo mundo, isso em todas as áreas, e dentro da odontologia aconteceu isso também. E isso também trouxe uma dificuldade que a gente nota hoje dentro da associação. É muito difícil, está sendo muito difícil você trazer de volta esses dentistas para dentro da associação. Para os cursos que você pretende fazer, é uma dificuldade muito grande. Hoje as associações de classe vivem também um momento muito difícil, não só a Associação dos Dentistas, porque o jovem ele não é mais associativo. Sim. Antigamente as pessoas se associavam com muita vontade, participavam das associações. Para participar das jornadas científicas, Sim. que eram famosíssimas em Santos. Sim, quer dizer, nós tínhamos... Tanto de medicina quanto de odontologia. Sim, né? Nós tínhamos assim uma atividade muito rica dentro da parte científica. Hoje nós encontramos mais dificuldades em trazer o jovem para isso. Nós temos muita dificuldade de trazer o jovem também para se associar. Isso não só na Associação dos Dentistas, é a mesma coisa na Associação dos Médicos, na Associação dos Engenheiros, há uma dificuldade muito grande de você trazer esses recém-formados. Inclusive na Associação dos Dentistas hoje, o estudante ele pode ser sócio da Associação dos Dentistas, não é? Ele não paga nada. Inclusive o primeiro ano depois de formado também, ele não paga taxa nenhuma para se associar, né?
Quer dizer, nós estamos procurando trazer esses jovens, nos aproximando às faculdades de odontologia de Santos, para fazer com que ele conheça a associação, né? A associação de Santos, ela conseguiu algo no ano passado que era um sonho da classe. Hoje nós temos a casa do dentista, realmente. Nós conseguimos trazer para dentro da associação o sindicato dos odontologistas e conseguimos também um CRO. Então, hoje, dentro da sede ali na Marechal associação, Deodoro, isso, na Marechal Deodoro, 71, nós temos tudo da odontologia. Não é? Quer dizer, então, o jovem está tudo concentrado. Isso era um objetivo que o dentista tinha há muito tempo. Isso nós conseguimos trazer para dentro da casa no ano passado. Muito bem. Inclusive, vale a pena aqui saudar a... Essa clínica, esse curso que a Associação dos Cirurgiões Dentistas ofereceu para todos os profissionais, enfim, no sentido de capacitá-los, qualificá-los ainda mais, o que são medidas importantíssimas, sobretudo para os jovens profissionais. Sem dúvida. E nesse sentido, eu queria já restabelecermos o contato com o presidente do Conselho Regional de Odontologia, Brás, que certamente acompanhou aqui o debate. E eu queria saber, Brás, do ponto de vista do Conselho Regional de Odontologia, que ações vêm sendo desenvolvidas no sentido de atrair o jovem profissional e de capacitá-lo, prepará-lo adequadamente para o exercício profissional. Chico, eu estou tendo muito problema no retorno. Pois não. Muito eco, eu vou tirar aqui o microfone. Pois não, por favor. Vou tentar, claro, responder. Faça isso, faça isso. É o seguinte, na realidade, retornando um pouco à sua pergunta, pegando aí o tema que estava desenvolvido, sobre a capacidade dos novos alunos de odontologia. Sim. Dos recém-formados, né? Hoje o ensino da odontologia deu um salto de qualidade fantástico, porque toda a tecnologia que a gente empreende hoje nos consultórios, as universidades, face à forte concorrência, elas também estão se capacitando. Já vista que agora no problema da Covid-19, as faculdades tiveram que se superar para fazer o seu melhor, né? Então, os alunos, hoje, eles saem preparados, né? Claro, com a inexperiência, são jovens, têm ainda um chão pela frente, como o Oswaldo bem disse, tem que continuar o seu curso de formação, né? Que a formação não é quando você pega o diploma, né? Pois é. Você fica longos anos aí se formando. Só que hoje o aluno sai com um conhecimento muito maior do que na minha época, né? Porque o conhecimento universalizou, né? Aquilo que se pratica, sim, embora a odontologia do Brasil seja uma das melhores, se não a melhor, e isso dito por catedráticos do mundo todo, mas a gente tem acesso a todas as tecnologias que, porventura, surjam em primeiro lugar em outro país, né? Então, o Conselho Regional de Odontologia, ele, na realidade, ele não tem uma ligação, vamos dizer, jurídica, com os alunos, né? Os alunos estão sob a tutela das faculdades de odontologia. Sim. A partir do momento, no primeiro dia que ele se forma, que ele sai da faculdade, portanto, ele é inscrito no Conselho Regional de Odontologia, seja do estado que ele estiver, para poder praticar a sua atividade. Então, é uma autarquia federal, né, o Conselho, como eu digo, é uma mini-prefeitura. É um serviço público onde os profissionais precisam estar inscritos. E a nossa função, Chico, não é a capacitação assim direta, né? Claro, sim, que a gente ajuda na valorização do profissional e também fomentando os cursos. Mas, na realidade, a vocação e a obrigatoriedade dos conselhos é a fiscalização das boas práticas da odontologia. É a ética, né? Claro. São as boas condutas profissionais, são a conciliação quando há algum litígio entre profissionais ou entre pacientes e profissionais, né? E nesse cobertor do Conselho Regional de Odontologia estão abrigadas as 5 profissões da odontologia: cirurgião dentista, o auxiliar em prótese dentária,
técnico em prótese dentária, que é o protético, auxiliar em saúde bucal e a técnica em saúde bucal. Então, esses profissionais, para exercerem a sua profissão, seja no campo clínico, seja no campo do ensino, da pesquisa, enfim, eles têm a necessidade de estar inscritos no seu conselho de classe. Eu costumo fazer uma analogia, os automóveis aí, né? Imagina que se todos nós comprássemos aí na loja um automóvel e saíssemos dirigindo sem habilitação, né? Pois é. Então é isso, o conselho, o cirurgião dentista, para o advogado fica muito fácil, que é mais popular, né? É a OAB, né? Mais popularizado o tema, sim, né? O advogado não pode exercer a sua profissão sem a OAB, né? Claro. O cirurgião dentista, da mesma forma, não pode exercer a sua profissão sem o CRO, o seu número de inscrição. No caso aqui, é o CROSP, né? Que é o de São Paulo. Mas o médico então, pode. Hoje, nós temos aqui no Estado de São Paulo um piloto para fazer o exame de proficiência, né? Uhum. Na profissão. Para aferir o nível de qualidade para os que estavam sendo formados, claro que aqui no Estado de São Paulo. E os índices foram muito bons. Isso faz alguns anos já. Que bom. O Paraná está fazendo agora também, né? E os índices também são muito bons, né? Mas cabe às faculdades darem o melhor ensino, e claro que nós, o conselho, no sentido de valorizar a profissão, sempre estará do lado, né? Sem dúvida. Eu acho, viu, Graça, que para quem quiser se aperfeiçoar, se aprimorar, estudar mais, como deve o profissional da área da saúde estudar sempre, oportunidade não falta. Hoje, até mesmo com a universalização, a pessoa pode, por conta própria, se preparar, se aprimorar. O problema está, muitas vezes, no ensino inadequado, deficiente e que visa única e exclusivamente o lucro, cobrando mensalidades exorbitantes dos alunos, né? Essa é a verdade, mensalidades exorbitantes dos alunos e, consequentemente, oferecendo um ensino inadequado. Mas, de qualquer maneira, isso compete exatamente ao papel do conselho, que é até de fiscalizar se esse ensino está sendo adequado. De qualquer forma, é uma situação que, por envolver saúde, é preciso muito cuidado, muita seriedade nessa questão, e eu saúdo aqui a atividade e a ação do Conselho Regional de Odontologia no sentido de preservar a questão ética, a questão do exercício profissional, sem dúvida nenhuma. Doutor Oswaldo, eu peço a sua licença, nós vamos fazer um rápido intervalo e voltaremos em seguida com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Estamos apresentando o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. O hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Rádio, TV, Internet e Jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do BocNews. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com ou pela TV no youtube.com/bocnewstv e ainda na versão digital ou impressa do BocNews, além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio BocNews pelo Google Play Store.
Boc News, informação com credibilidade em todas as plataformas. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias, desta quarta-feira, dia 26 de outubro, e hoje recebendo com muito prazer aqui nos estúdios da Boc News TV, o presidente da Associação dos Cirurgiões Dentistas de Santos e região, Dr. Oswaldo Cervo da Cunha, e online, o presidente do Conselho Regional de Odontologia de São Paulo, o ex-vereador à Câmara Municipal de Santos, Brás Antunes Matos Neto. Muito bem, eu queria agora pedir a ambos licença para trazermos o colega jornalista Celso Vernizzi, que vai nos trazer agora a previsão do tempo para Santos e região. Seja bem-vindo, Celso. E agora, Celso Vernizzi. O aumento do tempo. Olá, amiga, olá, amigo. Mais um dia de tempo de sol e elevação das temperaturas. Algumas nuvens de vez em quando, mas nada que faça mudar a condição do tempo nesta quarta-feira. Muito sol e temperaturas mais elevadas, 34 graus no interior paulista, capital fica entre 28 e 30 graus, o litoral de 27 a 28 graus. Clima vai ficando mais abafado durante as tardes e frente fria que vem por aí já vai trazer com a sua aproximação amanhã a possibilidade de chuva na divisa com o Paraná e no litoral sul paulista. Essa frente fria vem no final de semana, provoca chuva a qualquer momento, principalmente na faixa leste. E vem também um ar frio para refrescar bastante a partir de domingo à noite, principalmente na segunda e na terça-feira. Por enquanto, hoje é sol e calor em todo o estado de São Paulo. O aumento do tempo. Muito bem, estamos de volta e agradecendo aqui o colega jornalista Celso Vernizzi, sempre muito preciso nas suas previsões e com dicas valiosas para os nossos amigos internautas. Queria chamar agora o Fernando de Maria, que está lá na redação e certamente com várias perguntas para os convidados. Fernando, por favor. Chico, agradecer a ex-presidente da associação, Maria Cristina Aloio. E ela faz uma pergunta: como intervir nos convênios que usam os profissionais e com valores vergonhosos? Eles prometem muito aos pacientes. Também agradecer o Paulo Eduardo Costa, também sempre participando aqui, o presidente do Instituto Histórico e Geográfico de São Vicente também. E aí, aproveitando para os nossos dois entrevistados, Chico, eu peguei alguns dados que chamam muita atenção. O Brasil é o país que tem o maior número de dentistas do mundo, quase um em cada cinco do mundo estão no Brasil. São números atualizados no dia 26, inclusive, no Conselho Federal de Odontologia, são 382.571 dentistas. Só em São Paulo são 109.039. Por sua vez, os nossos convidados falaram que, infelizmente, especialmente no poder público, há fila de espera, né? A gente tem outro dado aqui: 41,5% da população chega aos 60 anos. Brasileira chega aos 60 anos sem uma boa saúde bucal. Como resolver isso aí, na opinião dos nossos dois entrevistados? Afinal, temos tantos profissionais, mas ainda o povo brasileiro, de forma geral, ainda sofre muito, especialmente as pessoas que não têm condições de arcar aí com um tratamento pago, por exemplo. Muito bem, doutor Oswaldo. Muito bem. Duas questões, a da ex-presidente, Maria Cristina Aloio. Sim. E essa aqui também, né? Bom, depois a gente fala sobre essa. Em relação aos convênios, os convênios odontológicos, eles não são um problema de hoje. Eles vêm realmente isso desde sempre, desde quando surgiram, né? A remuneração é muito baixa. Isso também não é da odontologia. Se nós formos ver também a remuneração de consulta médica e também procedimentos médicos, também é uma vergonha, não é? Então, hoje, como você pode solucionar esse problema com os convênios médicos? Alguns anos atrás, inclusive, eu participei pela Associação de Santos, através do CRO, em São Paulo, em reuniões com alguns dos convênios, para que nós pudéssemos ter um aumento desse pagamento aos dentistas pelos serviços efetuados. Não deu absolutamente em nada.
é uma briga que existe há muito tempo e que, infelizmente, nós dentistas não conseguimos até hoje que essa remuneração fosse justa. Eu agora estou vivendo isso dentro da associação através dos dentistas que atendem a Petrobras. Eles têm feito reuniões, você veja, dentro do convênio que eles atendem, inclusive o reajuste de lei anual que tem que se ter, eles não têm há 3 anos. Quer dizer, então é muito difícil. Se você perguntar, Oswaldo, você tem alguma sugestão para que esse problema seja resolvido? Eu falo, não, é muito difícil. Mesmo porque o profissional, quando se forma, hoje é muito mais difícil ele entrar no mercado de trabalho. Hoje ele vai, no meu tempo eu me formei, eu montei meu consultório, fui fazer o meu curso de especialização e comecei a trabalhar, comecei a ter minha clientela, desenvolvi e fui muito bem, graças a Deus. Hoje o aluno se forma, se ele for para o 10º andar de um prédio e montar lá a salinha dele, esperar o cliente chegar, é muito mais difícil, pelo número de profissionais que existem. E aí então, o convênio seria uma solução. Então ele pega e vai e entra no convênio para poder começar a trabalhar, não é? Quer dizer, e ele vai ser mal remunerado, não é? Quer dizer, então, então o profissional não pode se conveniar. Então seria uma solução, olha, fazer um movimento, não vamos mais entrar em nenhum convênio. É uma, mas isso é não trabalha. Quer ficar ou particular ou serviço muito público. Difícil, muito difícil. Agora, só por uma curiosidade, para não perder a oportunidade também, a sensação que o cidadão comum tem, aquele que não é da área da saúde, etc., é de que, por exemplo, uma cooperativa como a Unimed deu certo. Sim. Não sei se deu certo ou não, se cobra muito, se cobra pouco, enfim. Se atende bem, sem entrar neste mérito. Mas a imagem que se tem, sim, é que a cooperativa dos médicos em Santos, ela deu certo. Sim. Por que que não há algo semelhante em relação aos cirurgiões dentistas? Pois então, em Santos também você tem a cooperativismo odontológico, não é? Quer dizer, com um número restrito, menor de profissionais que aderiram ao Uniodonto, não é? Que existe a Uniodonto. Sim. Mas com um número menor de dentistas que é esse o sentido. Por que que os dentistas não contribuíram, não ajudaram na formação, na consolidação dessa cooperativa? Exatamente. Isso é realmente, Chico, você, para participar da Unicred, é um pouco diferente do que você entrar num convênio odontológico. Não é? Você vai ser, como qualquer cooperativa, dono disso, né? Então você vai entrar com alguma espécie para que você participe e você vai participar dos lucros dessa cooperativa também, que todos os dentistas atendem, né? Mas eu, infelizmente, eu não consigo trazer para você dados no sentido de por que que o cirurgião dentista dentro de Santos, eu não sei se há uma limitação dentro da própria cooperativa para adesão de profissionais. Sim. Infelizmente, eu não posso dar uma resposta objetiva para você nesse sentido Eu perguntei apenas da porque Uniodonto. É a sensação de quem está de fora tem. Sim, porque você pega a Unimed, é uma potência com um número de profissionais imenso. Já dentro da Uniodonto, não. A outra pergunta do Fernando, também muito importante, doutor Oswaldo, é de que o Brasil tem 20% dos dentistas do mundo. Uma coisa impressionante. Impressionante. Apesar desse grande número de profissionais, as filas de espera continuam. E 40% da população chega aos 60 anos sem uma saúde bucal adequada. Então, veja bem. Como reverter isso? Veja bem. O que nós vivenciamos no Brasil é a mesma coisa com os médicos, com os mais médicos. Não é? Quer dizer, você tem locais do país em que esse pessoal da área da saúde não vai. Então, o médico não vai, o cirurgião dentista não vai. Não é? Então, a maior parte desses profissionais, eles se aglomeram nas
cidades, né, nos estados em que eles têm mais oportunidade de trabalho e de remuneração. Então, como você estimular esse indivíduo a ele trabalhar em outros locais, valorizando essa profissão, no serviço público, no sentido de uma remuneração melhor, por aí, porque você pegar um número de dentistas muito grande no Brasil, se você for fazer um levantamento, e o Braz pode falar melhor do que eu nesse sentido, que o Braz tem estatísticas dentro do CRO, de dentistas espalhados pelo Brasil, você vai ver que essa concentração maior, ela se dá realmente na região sul, na região centro-oeste, no sudeste, né? Quer dizer, como você solucionar esse problema? Com a valorização do profissional, instigando a que ele vá para o interior, que ele dentro no interior, ele não só vai ter, ele ir para o interior para ter o atendimento único e exclusivamente particular, ele não vai sem garantia, não é verdade? Então ele teria que ter um serviço público para que ele também pudesse trabalhar ao mesmo tempo, né? Em relação ao que fala das filas, quer dizer, essas filas existem aonde há o atendimento público, não é? Quer dizer, e realmente é uma coisa normal dentro do serviço público você ter, devido à alta demanda que existe, você ter filas de espera. Obviamente que há filas de espera muito grandes, que não é o ideal realmente, e que a gente batalha nesse sentido de que possa ter algumas ações que possam diminuir essa fila de espera, né? Mas são coisas que você não consegue solucionar assim de bate-pronto. Gostaria de ouvir o Dr. Braz agora, a opinião dele a respeito desses temas todos, Braz. E eu acrescentaria uma outra questão. É o seguinte, como é que você, Braz, e o Conselho Regional de Odontologia do Estado de São Paulo vem as clínicas que as universidades têm, preparam, desenvolvem e tal, nos cursos de odontologia para o atendimento da população, para, evidentemente, o treinamento dos alunos, é claro que isso sob a supervisão dos professores. Vamos tentar fazer uma fala. Seguinte. Em primeiro lugar, as faculdades, elas estão sob a supervisão do Ministério da Educação e Cultura, né? Do MEC, né? Sim. A educação, melhor dizendo, do MEC. Então, nós não temos, o Conselho não tem ingerência em relação às faculdades. O que a gente faz é um acompanhamento, justamente para poder levar, embora eles tenham na sua grade horária, as questões de ética, da fiscalização, das boas práticas da odontologia, né? Nós somos um órgão fiscalizador, né, e valorização da classe. Bom, uma colocação que foi feita muito aí pela Maria foi da questão que nós somos o país com mais cirurgiões dentistas no mundo. Temos aí aproximadamente 20% dos cirurgiões dentistas. No estado de São Paulo, nós somos dados dessa semana, 25,07%, 25% dos cirurgiões dentistas brasileiros estão localizados na região, no estado de São Paulo. Em seguida vem Minas Gerais, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, né? Então você nota que são os estados do sul e sudeste, que é onde há um maior poderio econômico e aonde também há uma maior concentração de faculdades. Sim. São 56 faculdades de odontologia. Né? Então, quando você fala, e nós estamos falando do paradoxo, né, que é o que o Fernando levantou e você também já falado, em relação, puxa, um grande número de faculdades, um grande número de profissionais, e nós temos problemas sérios na odontologia caldo brasileiro, ou seja, na saúde geral, né? Porque quem não tem a saúde, a gente só reparte o corpo didaticamente. Na realidade, o corpo humano é um só. Se você não vai bem com a sua saúde bucal, você não pode ir bem com o restante do corpo. Tanto que tem lesões que começam na boca e levam a óbito, né? Bucal, a endocardite bacteriana. Bom, mas esse paradoxo, né, que nós encontramos e há muito tempo em várias profissões, não só na odontologia, é fruto de uma concentração do que eu acabei de falar nos estados do sul e sudeste.
cabe, a meu modo de ver, uma ação ativa da interiorização da odontologia no Brasil. Né? Nós temos cidades, até no estado de São Paulo, claro que cidades bem menores, mas nós temos muitas cidades no Brasil, nos mais de 5.600 municípios brasileiros, sem a figura do cirurgião dentista, sem a figura do profissional cirurgião dentista. E de outras cidades da área de saúde também. Né? Então, no estado de São Paulo, nós temos alguns dos 645 municípios. Isso nós temos que fazer, porque eu disse que é uma ação político-administrativa. Deve ter um incentivo para que essas pessoas, esses recém-formados, se dirijam nos quatro rincões desse Brasil, né? Com oportunidades, com um plano de trabalho, né? Um plano de cargos, carreiras e salários, normalmente público, né? E sim, que essas oportunidades, né, tenham. Um outro assunto que foi abordado, eu gostaria de falar sobre os convênios, né? Os convênios, eles são regulados pela ANS, né? Então, a partir do momento, nós aqui do Conselho, a partir do momento que uma determinada clínica, né, ou seja, uma pessoa jurídica, né, hoje tem muitas clínicas com nome fantasia, que você até com conhecimento aí nacional ou estadual, e tem outras que são um grupo de colegas que montam também uma pessoa jurídica, né, porque também tem as possibilidades tributárias e tudo mais, mas também são uma clínica, né? Então, na realidade, a partir do momento que elas têm essa autorização e elas se inscrevem no CONOSP, então, com a documentação toda legalizada, o que cabe a nós é fiscalizar, né? E quando há denúncia, é propício, né? Quer dizer, nós não podemos prevaricar, nós não podemos deixar de fiscalizar. Quando há uma denúncia, a fiscalização no estado de São Paulo é dada em 33 delegacias no estado, delegacias seccionais do Conselho. O Conselho é descentralizado. A sede fica na Avenida Paulista, a sede principal, na capital paulista. Entretanto, nós temos as delegacias. Então, é uma maneira de a gente poder estar mais próximo dos colegas e para a orientação, em primeiro lugar, e também para a fiscalização. Né? Então, esse paradoxo, acho que é através disso, né? Convênios, né? Como foi falado, nós temos a grata satisfação. Eu sou um entusiasta do cooperativismo, Chico. Uhum. Não falando nem como presidente do conselho, mas como vereador, sou suplente hoje aí, fiquei de fora por 35 votos, mas eu sou um fã do cooperativismo, tanto que faço parte. E nós temos aí um fundador do sistema cooperativista da Unimed, é um santista. E o fundador da cooperativa dos cirurgiões dentistas também é um cientista, meu querido amigo já falecido, Dr. Dalton Nunes da Silva, ex-presidente da nossa associação, ex-conselheiro do CROSP também, né? A figura dos convênios é um intermediário entre a relação do profissional com o paciente. Intermediação nem sempre vai bem, e é o que a gente tem visto. Não vai bem. Eu acredito que é o que você levantou aí, que deu uma sacudida, né? Uhum. E isso serve muito para a gente observar. E a classe acreditando no seu porto seguro, que seria o seu consultório, sua atividade clínica particular, ou na sua atividade clínica pública, ou mesmo no cooperativo, através da Uniodonto, né? Eu acho que ele vai estar muito bem servido. O fato é que hoje, com as redes sociais, as pessoas, principalmente os jovens, eles vão amadurecer e vão entender isso, que as coisas nas redes sociais parecem que acontecem do dia para a noite. Né? Mas na vida real, aqui fora, não é isso. Né? É uma construção, muitos tijolinhos que você vai colocando para você chegar no seu auge profissional. Não dá para você fazer nenhuma profissão universitária, uma profissão mesmo técnica, mesmo uma profissão técnica, você sair de uma faculdade ou de um técnico achando que no dia seguinte você vai ter sucesso. Né? Eu acho que o primeiro que eu sempre procurei na minha vida profissional, eu lembro, Chico, a gente gosta de futebol, né? E eu lembro de uma frase do Zico,
o nosso camisa 10 da seleção, que falava o seguinte, que ele tinha muito orgulho, já no final de carreira, dele ter adquirido o respeito dos colegas de profissão dele. Né? Então, eu acho que o jovem, ele tem o primeiro respeito que ele tem que conquistar é com os colegas de profissão, claro, e com os seus pacientes. O resto vem depois. Vem depois, é consequência. É consequência. São muitos assuntos para abordar. É isso aí. Por conta aqui da falha na comunicação, não sei se eu respondi a tudo, não, mas a função do CrossFit é justamente de fiscalizar a profissão, das boas práticas, e no final é um serviço para a população. Esse é um grande serviço para a população. Tem que ter um órgão fiscalizatório, né? Claro. De fiscalização, né? Como você passa um sinal vermelho aí, você xinga a CET da sua cidade, você fica bravo, mas no final você sabe que você passou o sinal vermelho, né? Lógico. Então o conselho, ele tem aptidão para prevenir, e nós temos uma rede de comunicação grande, para prevenir, ninguém é obrigado, quer dizer, obrigado é, mas a gente sabe que ninguém conhece, nenhum de nós conhece a legislação por completo, e nem o código de ética odontológico, nós somos baseados em um código de ética odontológico de muitos e muitos anos, e em breve será reformado, não é muito código bem. De ética odontológica do Estado de São Paulo, é brasileiro, né? Presidente. Serve para os quatro cantos do Brasil, que é o desafio de levar a odontologia para esses quatro cantos, para levar tecidos através do serviço público ou mesmo dos consultórios particulares, né? Uhum. Nós temos muitas pessoas. O presidente não está me ouvindo, mas de qualquer maneira eu só queria lembrar o seguinte, ainda bem que o CrossFit não é uma indústria de multa, né? Não. Como aqui a nossa CET, né? Em Brás. Tá certo. Mas tudo bem. É um órgão. É fiscalizador, claro, a gente sabe disso. Não é a função, não é nada agradável, mas enfim, ela é necessária. O Braz, eu peço a sua licença, doutor Oswaldo, vamos para mais um rápido intervalo, voltaremos em seguida para o último bloco do programa do Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Voltamos já. Estamos apresentando o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Rádio, TV, Internet e Jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do BocNews. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com. ou pela TV no youtube.com/BocNewsTV e ainda na versão digital ou impressa do BocNews, além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio BocNews pelo Google Play Store. BocNews, informação com credibilidade em todas as plataformas. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. E agora para o último bloco, passa muito rápido, desta quarta-feira, dia 26 de outubro, recebendo aqui nos estúdios da BocNews TV, com muito prazer, o presidente da Associação dos Cirurgiões Dentistas de Santos e Região, Dr. Oswaldo Cervolo da Cunha, e online o presidente do CROSP, Conselho Regional de Odontologia de São Paulo, Braz
Antunes Matos Neto, ex-vereador à Câmara Municipal de Santos. Muito bem, Fernando e Maria, gostaria de ouvir. O Fernando deve estar com várias perguntas lá. O Fernando não teve muita oportunidade hoje, né, Fernando? Por favor, fique à vontade, Fernando. Ah, sim, Chico. São várias perguntas, tanto do Dr. Oswaldo como do Dr. Oswaldo, ele gostaria de saber hoje qual o tempo de espera, o senhor como coordenador de saúde municipal da Prefeitura de Santos, qual o tempo de espera aí para poder um marcado ser atendido, né? E é claro, às vezes uma dor de dente pode virar um abscesso e pode trazer sérias consequências. Mas qual o tempo de espera que o paciente, muitas vezes, demora para ser atendido, né? Isso não acontece também só no poder público, mas também até nas clínicas universitárias, né? Nesse sentido, se existe alguma previsão de mutilhões, como o Estado fez aí em razão, obviamente, da pandemia, muita gente deixou de ser atendida. O dente já é mais complicado, a pessoa ficar protelando muito. Né? Gostaria de saber se existe algum estudo, eu me lembro quando era moleque, os dentistas nas escolas, se existe algum trabalho preventivo nas escolas, se isso está sendo feito, mesmo que ainda não tenha a função do dentista dentro da escola, mas se existe algum trabalho preventivo nesse sentido. E aí eu gostaria de saber também o fato do prefeito Rogério Santos ser dentista, se isso ajuda ou não aí para fortalecer aí essas demandas aí, especialmente para diminuir essa fila de espera nesse sentido. E por fim, do Braz, eu também gostaria de saber como a gente percebe muitas vezes, por exemplo, advogado tem algumas limitações na questão da publicidade, por exemplo. Só que algumas categorias, inclusive dentistas, a gente percebe aí que alguns dentistas exploram muito a questão da publicidade. Existe aí alguma norma, alguma coisa nesse sentido? É muito parecido com os advogados e médicos, por exemplo, ou é uma coisa mais geral aí, mais liberada nesse sentido, em relação dos profissionais com a publicidade? Tá? Muito bem, começando pelo Dr. Oswaldo. O tempo de espera para ser atendido, isso é evidente que o Fernando questiona a questão da pandemia, que houve, de fato, um período, as pessoas deixaram de ir aos dentistas, ou às clínicas, ou enfim, dentro da própria prefeitura, em razão da pandemia, e se isso cria muita dificuldade, se não é o caso de fazer mutirão. Muito bem. Então, com a pandemia, realmente houve um represamento muito grande. Sim. Já havia fila de espera. Com a pandemia, houve um aumento, porque a partir da liberação de atendimento, através de um protocolo de atendimento que nós tivemos durante a pandemia, não é? Ficamos algum tempo realmente sem trabalho, depois dentro de um protocolo rigoroso, porque o dentista realmente era da área de saúde, assim, que tem um contato muito grande, um risco muito grande de pegar a Covid. Claro. Então, obviamente que houve um represamento e um aumento dessas filas de espera. Então, dentro das especialidades, não é? Há diferentes filas em cada uma delas, não é? Então, você fala assim, bom, vamos fazer um mutirão. Muito bem, podemos fazer um mutirão. Mas para você fazer um mutirão, você tá numa fila de espera há algum tempo. Eu telefono para você e falo, vem até aqui que você vai com a expectativa de ser atendido. Não, você foi chamado para ver como é que você está, que afinal de contas você está numa fila de espera, você foi marcado a tempo, precisa ver as suas condições de boca, assim, como é que estão para você ser submetido a um tratamento especializado, como a periodontia, não é? Como a endodontia. Então, você é chamado. Muito bem. Você fazendo um mutirão, você tem que ter por trás de você um número suficiente de dentistas para que você dê atendimento. Então, você já dentro da tua rotina, você tem aqueles pacientes que estão sendo atendidos. Eu faço um mutirão, tudo bem. Mas quem vai atender? São os mesmos. Então, se você tiver um maior número, vamos fazer um mutirão e nós vamos ter aqui mais dentistas para dar atendimento a essas pessoas. Tudo bem. Mas você fazer um mutirão com que objetivo? O objetivo de enxugar a fila de espera, para você verificar se realmente esse indivíduo, o serviço que ele precisava, se ele ainda está precisando, se ele já resolveu de outra. Então, um mutirão no sentido de você dar esse atendimento à população, ele é limitado, porque você tem que ter um RH, um número de profissionais suficientes para você dar de cadeiras, de equipamentos e de profissionais, que você não tem. Então, essa fila de espera... Você tem filas de espera realmente muito grandes, vamos dizer, dentro da prótese.
Porque a prótese você também depende de serviço externo, de laboratórios, não é? Quer dizer, a prótese total dentro da Secretaria de Saúde, ela tem o próprio laboratório que faz. Já a prótese parcial removível, não. Isso é laboratório de fora que faz. Então, para você ter ideia, né? Hoje você vai para uma licitação, né? O laboratório de prótese que ganhar, ganhou. Você sabe onde era o nosso laboratório de prótese o ano passado, ano retrasado? Minas Gerais. Você acredita? É verdade o que eu estou falando. Então você ia no profissional, você fazia uma moldagem, vai para Minas, volta, vai. Yeah. Isso, graças a Deus, agora, hoje nós temos um que é bem próximo, que é São Paulo, que ganhou a licitação, já melhorou muito. Então há problemas assim que dificultam também o atendimento, né? Que não estão nas nossas mãos para que a gente possa resolver, né? Então, cada especialidade há uma fila. Tem filas grandes em prótese, tem filas grandes em endodontia, sem dúvida nenhuma. Doutor Oswaldo, a questão do que o Fernando coloca também, que no passado funcionava muito bem, dentista na escola. Ah, então, a prevenção é algo muito importante que eu tenho que falar. Os dentistas nas escolas todas saíram. A minha época que eu fui da rede pública, eu fui dentista da prefeitura, todo o atendimento era feito dentro das escolas. Sim. E isso depois com as unidades básicas de saúde, esse profissional saiu das escolas e foi para essas 32 policlínicas, né? Então, hoje nós temos dentro dessas unidades básicas de saúde os consultórios odontológicos para dar atendimento. Já na prevenção, nós temos a CEAPREV, né, que é a sessão da prevenção. E ela faz visitas com os profissionais, os dentistas, em todas as escolas e creches da Baixada Santista, né? Então, essas profissionais visitam. Tem o kit que é distribuído para todos os estudantes, os profissionais lá ensinam escovação, fazem não um exame clínico, porque não é possível dentro das escolas, porque não tem consultório, mas um primeiro exame para que possa se detectar algo mais visível, assim, a olho nu, para um encaminhamento imediato, né? Então, esse serviço de prevenção existe, muito bem efetuado dentro da prefeitura, da mesma forma que nós temos duas vans odontológicas, né? Sim. Essas vans odontológicas, inclusive um agradecimento ao vereador Braz, porque foi ele que na época vereador, com a verba parlamentar, possibilitou que nós reformássemos as duas vans, ficassem em excelentes condições. Essas vans odontológicas eu direcionei para um atendimento social à cidade. Então elas atendem um morador de rua, elas vão a locais para que possa ser efetuado um tratamento odontológico aos necessitados. Então, esse trabalho também é um trabalho muito bem feito pela CEAPREV. Muito bem. O Fernando também pergunta, doutor, antes de passar para o Braz, tem muita preocupação com esse setor. Agora, vereador Braz, o presidente Braz, enfim, a questão que o Fernando colocou sobre publicidade em relação a essa questão dos profissionais de odontologia. Mas como é que você vê e acompanha essa questão? Chico, a pergunta do Fernando foi muito assim, bem colocada, muito importante. Como nós somos as boas práticas, nós sentimos, né, toda a população sente isso, com o advento da internet, a nossa vida foi mudando. Sim. Com o advento das redes sociais, né, as mais famosas, aí mudou mais ainda. E agora, ultimamente, enfim, um lanche, né, de informações, e que muitas vezes as pessoas ficam em dúvida, né? Então, que não pode, né? Isso é muito importante falar. Até algum tempo atrás, nós não podíamos, o cirurgião dentista, mostrar na internet, na televisão, aonde fosse, qualquer meio de comunicação, o antes e o depois. O que é isso? É uma foto, uma fotografia, vamos dizer assim, com o paciente, no estado que ele chegou no seu consultório, os problemas lá, e como você conseguiu reabilitar, né? Sim. Então isso não podia. Hoje pode, mediante autorização do paciente, né? Se for menor de idade, incapaz, né? Muitas pessoas
com problemas de necessidades especiais, tem que ser autorizado pelo seu responsável. Né? Então, isso é muito importante. Mas hoje já o que é que não pode e que a gente tem procurado orientar para que não haja problema ético, né? Porque isso está nas portarias, nas resoluções do Conselho Federal, que é o transcurso. O que vem a ser o transcurso? É você mostrar um procedimento, ou através de fotografia, normalmente é através de vídeo, né? Através de vídeo. Por que não pode? Porque pode induzir ao erro de outro profissional ou de outra pessoa desavisada que acha que pode fazer também o mesmo procedimento daquela maneira que ele entende, que ele está vendo ali num vídeo de 30 segundos, um minuto. É como se fosse, entre aspas, uma aula de um minuto. Quer dizer, isso não existe. Nós sabemos que não existe aula de um minuto, né? Você tem uma formação sólida para você atingir o nível de excelência. Não é através dos vídeos que você vai fazer. A gente sabe que, a gente percebe que as pessoas que fazem, os colegas que fazem isso, muitas vezes desconhecem as novas resoluções e cabe a nós informar. A gente vai dar muita informação nos canais de comunicação do CROSP, Instagram, Facebook, através de e-mails, através do site, né? Aqui eu aproveito aqui, peço através da grande audiência que o seu programa tem, Chico, de que os colegas acessem ou sigam as redes do CROSP, porque as informações são mais palatáveis do que dentro de um código, né? Então, o transcurso não pode, né? E muitas vezes a pessoa faz no sentido da promoção da sua atividade profissional, e isso não pode. O que ele pode fazer? Ele pode falar através de vídeo, de foto, do que ele quiser, do seu currículo. Ele pode valorizar o seu currículo. Ele pode valorizar, por exemplo, a sua equipe de trabalho. Ele não pode propagandear também equipamentos odontológicos, né? Ou seja, muitas vezes nas fotos as pessoas se colocam numa situação para que saia determinada marca. Isso não pode, né? Então tem uma série de restrições, muitas oriundas do novo mundo que a gente vive, que é o virtual, né? E por isso, um curto aí espaço de tempo, não sei precisar, porque isso é uma prerrogativa do Conselho Federal, claro, com a colaboração de todos os conselhos regionais do Brasil, fomos em 27, né, com o Distrito Federal, 27, e vai ser alterado. Mas muitas dessas resoluções, dessas colocações já estão em resoluções oficiais, né? Então cabe a nós interpretarmos. Se você segue, se o nosso colega ou as profissões auxiliares, são aquelas outras quatro que eu falei no início, seguem as nossas redes sociais do CROSP, eles vão perceber. O nosso jornal também, nossa revista, está cheio de informação, né? E isso o Fernando colocou muito bem. A internet não é um mundo sem lei, né? Sim. Claro que a legislação da internet não cabe a nós. Cabe a nós o código de ética odontológica, né? Pode o que não pode. E as recomendações, algumas delas são essas que eu acabei de falar. Muito bem, fica aí a recomendação, portanto, do presidente do Conselho Regional de Odontologia do Estado de São Paulo a respeito dessa questão, que é uma questão muito séria relativa à publicidade. Doutor Oswaldo, nós já estamos nos aproximando do final do programa, passa muito rápido, mas eu queria reservar esses minutinhos finais para eu falar um pouco a respeito das ações da Associação dos Cirurgiões Dentistas da Baixada, do ponto de vista, enfim, cultural, de jornadas científicas, enfim. Muito bem, Chico. A associação, ela está retomando, tentando retomar as suas atividades pós-pandemia. Sim. Então, agora nós já podemos ter eventos culturais, já podemos ter eventos sociais, né? Que antes estavam muito limitados por não poder haver reuniões. Não é? Então, hoje isso já pode, como também os cursos presenciais. Não é? Então, estamos trabalhando nesse sentido com o objetivo de termos novos cursos, não é? Já demos andamento, já começamos com novos cursos.
essa parte social, a parte esportiva também, com nossa barraca de praia, né? Então nós estamos dando, tentando de novo, assim, é difícil quando você para muito tempo e você sair de uma inércia que você estava, né? Você retomar aquilo que você já foi. Então isso está sendo uma luta, assim, bem grande dentro da nossa diretoria, né? E felizmente nós temos uma diretoria muito ativa, muito amiga, né? E que todos estão, assim, determinados a ajudar a associação, né? E aproveitar esse momento, né, para também falar, né, para os jovens, para os dentistas que não fazem parte da nossa associação, para que lá compareçam, que conheçam a nossa associação, que saibam das vantagens que ele tem ao se associar, né, como seguro de responsabilidade civil, que é algo muito importante, que alguns cirurgiões dentistas nem sabem da importância desse seguro, né, que é um seguro que está... assim, todos os associados têm direito, né? Então nós estamos, assim, numa fase bem, assim, ativa no sentido de trazer novamente o associado para dentro da associação, ele que se acostumou a ficar dentro de casa com a pandemia, né? Trazê-lo, voltar à associação e também buscando aqueles que não conhecem a associação. Eu faço. Muito bem, eu queria agradecer muito a presença do Dr. Oswaldo Servo da Cunha, presidente da Associação dos Cirurgiões Dentistas de Santos e Região, nosso entrevistado aqui nos estúdios da Boca News TV. Muito obrigado, viu, doutor? Muito obrigado pela oportunidade, Chico. Foi um prazer muito grande. Muito bem, muito obrigado ao Dr. Braz Antunes Matos Neto, presidente do Conselho Regional de Odontologia do Estado de São Paulo. Muito obrigado, Braz. Chico, Fernando e Maria, muito obrigado pelo convite, muito obrigado pela oportunidade que vocês estão dando para a Odontologia de São Paulo, né, para falar um pouquinho. Aproveito para, se você me permitir, nesse pauzinho, dar algumas informações, que nós falamos muito do aspecto técnico na odontologia. Agora, no dia 10 de novembro, nós faremos uma aposta para as câmaras técnicas e especialidades, habilitações, comissões temáticas e grupos de trabalho. O que é isso, Pico? Nós temos na odontologia 23 especialidades, temos 8 habilitações, né? E onde as pessoas, os colegas, podem se dedicar mais fazendo um curso que não é no CROSP, mas é aqui que é homologado, certificado através do Conselho Federal, né? E é onde também a gente tem um embasamento técnico-científico desses profissionais para nos darem os parâmetros, né? Até para a gente poder aprimorar o código de ética, até para a gente estar em entrevistas, fazendo colocações, e eles vivenciam aquela especialidade com habilitação. Também, por exemplo, trabalho em comissões temáticas, só rapidamente, para falar, por exemplo, um assunto que está em voga em São Paulo, agora o primeiro grupo do Brasil de trabalho a ser formado, está na Bidiol, na odontologia. Né? Que bela então, iniciativa. É importante que esses grupos de trabalho do terceiro setor, plaquetários, funcionários públicos, né? São grupos de trabalho que discutem a situação do funcionalismo. Então, nós temos essa oportunidade. E peço também aos colegas da instituição e à família da odontologia, posta pelas 5 profissões, que sigam as nossas redes, Instagram e Facebook, o @CROSPOficial, ou o site do CROSP, www.crosp.org.br. E finalizando, Chico, estou com muita saudade de você, do Fernando, do contato pessoal, depois de toda essa pandemia, do trabalho, como você falou no início. Muitas vezes tive a honra de ser entrevistado por você, pelo Fernando, e é muito bacana quando você é aquele bordão que você criou. Estamos limitados pelo tempo, né? É isso. Então, jamais esqueço. Você é um jornalista, um escritor, né? De livros fantásticos. O Fernando também é um brilhante jornalista. Eu agradeço muito mesmo. Muito obrigado. Aqui, nessa manhã de terça-feira. Dentro de quarta-feira, podendo explanar, falar um pouco da
da Odontologia de São Paulo. Muito obrigado do coração. Ora, nós é que agradecemos, Brás, que é o presidente do Conselho Regional de Odontologia do Estado de São Paulo. Participou hoje online e trouxe agora informações importantes, iniciativas importantes do CROSP, Conselho Regional de Odontologia. Aliás, estamos com o site do CROSP, nossa parte técnica já colocou, está aí o site do CROSP para ser consultado por todos os profissionais da odontologia. Tá certo, doutor Oswaldo Sérgio da Cunha, também o nosso outro convidado, muito obrigado pela participação. E dessa forma, como eu dizia sempre o Brás, né? Poderíamos conversar muito, viu, Brás? A pauta é extensa, mas temos limitações de tempo e vamos chegando ao final desta edição. Muito obrigado a ambos os entrevistados, muito obrigado ao Fernando, à equipe técnica e especialmente a você, amigo internauta, pela audiência qualificada de sempre. Nós estaremos de volta amanhã em mais uma edição do Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Muito obrigado e até lá. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Você conferiu Jornal em Foque. Manhã de Notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa.